Oi pessoal, tudo bem? Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, considere se inscrever, curta o vídeo e compartilhe se você gostar do conteúdo. E se você já faz parte de nossa família e quer ajudar na nossa produção de vídeos, seja membro. Isso contribuirá para que aumentemos nossas pesquisas e qualidade dos vídeos. No segundo canto, podemos dizer que o diálogo principal do Bhagavatam começa. O diálogo entre Shuka, o sábio Shuka, que a gente chama de Shukadeva Goswami. Então, o fato de Shuka falar para Parikshit já é significativo. Shuka chegou lá na ribeira do rio Ganga no final do primeiro canto, mas ele começa a falar no segundo canto. O fato de um sannyasi, podemos dizer, para onde chamava eu de Sugriva Goswami. Então, claro que ele nunca casou, ele nunca se envolveu em vida familiar, e por isso podemos dizer que ele era o melhor dos sannyasis, e Parikshit Maharaj era um rei. Então, o fato de um brahmana, muito aristocrático, filho de Vyasa, então Shuka é um sábio, um brahmana de primeiro grau, e está falando para um grande rei. Isso já revela algo muito importante sobre a cultura védica. Assim, os líderes da sociedade devem aprender dos grandes sábios, sobretudo, como vamos ver no segundo canto, sobre sociologia, história, teologia, muitos tópicos neste segundo canto. E então esse relacionamento de um grande sábio falando para um grande rei já indica um aspecto crucial da civilização védica. O fato de que eles estão falando na beira do rio, de um rio sagrado, também é muito importante. Margem de um rio sagrado, Ganga, isso também é importante. O fato que outras pessoas importantes, outros sábios e outros príncipes e reis estão aproveitando para também escutar, também indica. Quer dizer, até o contexto, se você estuda, vamos dizer, pedacinho por pedacinho, se você estuda o contexto externo, isso já revela muito sobre essa grande cultura. E não se fala que Shuka foi empregado pelo rei, nada disso. Quer dizer, não é um relacionamento profissional, digamos, no sentido de um serviço pago. Podemos dizer, num sentido, que Parikshit e Shuka são irmãos espirituais. E como o Prabhupada explica, Parikshit era tão avançado, tão erudito nessa filosofia, que ele podia ter falado o Bhagavatam. Mas para manter os bons costumes da civilização, ele tomou o papel do indagador. Então, duas almas muito importantes. Num sentido importante, o segundo canto do Bhagavatam está partindo do primeiro canto. Não é simplesmente outro texto, como se fosse outro livro, mas o segundo canto vai voltar a muitos tópicos já falados no primeiro canto e entrar mais detalhes.
às vezes detalhes práticos sobre como levar a cabo, como executar esses princípios, ou detalhes teológicos, argumentos. O segundo canto, nesse sentido, é mais, vamos dizer, polêmico, no sentido que não está simplesmente declarando, mas argumentando, insistindo, dando, usando assim a forma imperativa do verbo, e assim mesmo, mais detalhe, mais, assim, o segundo canto está desenvolvendo de forma prática os aspectos, assim, pragmáticos dos princípios, dando argumento, quer dizer, refutando outras teologias, outras filosofias, argumentando para devoção em consciência de Krishna, devoção pura, Bhakti Yoga. Primeiro verso, segundo canto, Sri Sukha disse, eu lembro muito bem esse verso, Varianeshate Prashna. Que a primeira coisa que ele fala para Parikshit, que Parikshit, no final do primeiro canto, fez suas perguntas e está nos últimos dias da sua vida, e ele faz perguntas para Shuka, e a primeira coisa que Shuka fala é que muito excelente. Muito excelente. A primeira palavra, Varian. Muito excelente essa tua pergunta. E você fez essa pergunta para o bem-estar do mundo. Isso é interessante, que Parikshit foi amaldiçoado, como o Prabhupada explica, e como os outros acharyas explicam. Ele tinha o poder de contra-atacar essa maldição, que é uma bobagem de uma criança ignorante. Mas, às vezes, coisas sucedem na nossa vida que reconhecemos na hora que isso é misericórdia de Krishna para mim. E Parikshit entendeu que ele tinha feito na Terra o que ele podia fazer nesse mundo e que Krishna estava o chamando. Então, mesmo nessa condição, enfrentando a morte, ele está pensando em outras pessoas. Uma pessoa tão generosa, tão livre do egoísmo, que mesmo assim, enfrentando a morte, está pensando no bem-estar do mundo. E por isso, Shuka diz que você fez uma pergunta, você fez uma pergunta, Lokitam, para o bem-estar do mundo, para o rei, Atmavit Sammatat Pungsam. E os autorrealizados aprovam essa pergunta. Outro aspecto, quer dizer que cada palavra dá para penetrar essa cultura. Porque Shuka não diz que, eu estou gostando dessa pergunta, ou que eu aprovo essa pergunta. Não. Que entre os seres humanos, aqueles que são Atma Vit. Vit significa que conheçam. Veda, Vit. Com cognato, com palavras em português como vídeo, ver, visto, isso é a palavra vit, atma vit, que conheçam a sua própria alma. Atma vit sammata, e pessoas que conheçam sua própria alma, não ignorantes, pessoas sérias, elas aprovam essa pergunta. Então, Shuka está invocando aqui a autoridade, não só de si mesmo, mas de uma grande tradição. De Parampara. Tá. Então, cada palavra revela muito sobre essa grande cultura, dentro da qual esse diálogo está acontecendo. Kratau loka hitam nirpa atma vitsamata kunsang shota vyadishu jakparaha.
Para entender essa palavra, Shotavya, essa palavra, Shotavya, isso vem da raiz shu, ouvir, como shruti, os Vedas, aquilo que se ouve. Shotavya é um tipo de, bom, um pouco complicado, imperativo futuro. Shotavya, aquilo que há de ser ouvido, ou aquilo que se deverá ouvir, ou se deveria ouvir. Então, uma vez que o verbo shru, ouvir, indica os Vedas, e shruti, quer dizer audição, ou ouvir também indica o processo de receber conhecimento sagrado. Shrutavya, uma palavra tanto pelo uso da raiz verbal shu, ouvir, quanto também pela forma do verbo. Os dois fatores indicam que algo de autoridade. Então, shotavyad isso significa. Porque, por exemplo, para dar outro exemplo de como esse verbo é utilizado nas escrituras, existe uma palavra shushushu. Existe uma forma do verbo em sânscrito que é chamado desiderativo, que significa o desejo de executar a ação indicada pelo verbo. Por exemplo, no começo de Brahma Sutra, Vedanta Sutra, Atato Brahma Jigyasa. Então, a palavra, ou a raiz gya, é o verbo saber, como jnana. Porém, colocando jigyasa, isso significa o desejo de saber. O desejo de saber. E se em vez de sa, jigyasa, se você coloca su, jigyasu, isso significa a pessoa que deseja saber. A pessoa, então, por exemplo, tasmat gurum prapadyeta, portanto, tasmat gurum, aquele deve se aproximar a um guru jigyasu, a pessoa que deseja saber, Shri Uttamam, o máximo bem-estar da vida. O máximo bem-estar da vida, pessoa que deseja saber. Então, eu estou explicando essa forma porque essa mesma forma desiderativa do verbo shu, ouvir, da shushushu. E em sânscrito, uma palavra usada bastante no Bhagavatam, na forma singular, shushushu, ou na forma plural, shushushava, ou em várias formas. Então, mas isso é sempre traduzido aqueles que querem servir. Então, então o ponto aqui é desejar ouvir significa desejar servir. Qual a conexão? Porque neste contexto desse verbo, porque outros verbos também significam escutar, ouvir, mas nesse verbo, se você deseja ouvir, você deseja ouvir algo autorizado. Você deseja ouvir algo tão autorizado que você deve obedecer ao que você ouve. E por isso, desejar ouvir significa desejar seguir o que você ouve, quer dizer servir. Então, estou explicando isso para você entrar um pouco mais profundamente na importância desse verbo ouvir, shru, a raiz do verbo. Então, aqui neste verso, o primeiro verso do segundo canto, dá para dar muitas aulas sobre isso. Então, temos esse verbo tão assim impregnado de significado e aqui na forma shotavya, o que há de ser ouvido
significa o que há de ser ouvido e seguido, obedecido. Quer dizer, ouvir algo que possui autoridade. Então, Prabhupada traduz a palavra aqui, Shrotavya, bom, de ouvir. Então, mas essa pergunta de Parikshit é a pergunta suprema. Então, vocês podem ver o verso. E Shrotavyarishu, Adi em sânscrito significa o começo, como Krishna é Adi Purusham, o primeiro, a primeira pessoa, Adi Purusham, ou em Brahma Sanghita, primeiro verso, Anadir. Krishna não tem Adi, ele não tem outra fonte, Krishna não tem outra origem. Anadi, Adir, ele é a origem. Anadir, Adir, Govinda. Então, quando você coloca Adi no final de um verso, de uma palavra, você coloca Adi no final de uma palavra como Shrotavya Adi, Shrotavyadi. Isso significa, ou Janmadi, assim, no primeiro verso do Bhagavatam, Janmadi, Janmadi, assim. Então, Adi, no início, ou colocado Adi como sufixo, Janmadi, Janmadyasya, ou Shrotavyadi aqui, significa o grupo de coisas cujo primeiro membro é, por exemplo, Janma. Então, por exemplo, existe um conjunto de coisas. E esse grupo, ou esse conjunto, começa com Janma. Então, se você conhece essa literatura, você sabe imediatamente que o grupo famoso, cujo primeiro membro do grupo é Janma Stiti Pralaya, quer dizer, criação, manutenção e destruição. Então, Janmadi. Todo mundo entende que você está falando do grupo de coisas que começam com Janma. Ou, por exemplo, Shrotavyadi. Então, qual grupo começa com Shrotavya? O dever de ouvir algo. É ouvir e executar. Ouvir e estudar, tentar entender. Obedecer, ensinar para outros. Então, Shrotavyadi e Shu, Yadi e Shu simplesmente é como dizer no sânscrito, entre as coisas nesse grupo. Então, isso significa que Shukadev. Então, esse primeiro verso é tão importante, é tão profundo, porque Shuka está dizendo que você, Parikshit, fez uma pergunta aprovado pelos autorrealizados, Atmavit, Sammata, Mata em sânscrito do verbo man, como mente, mente em português é sânscrito manas, e Mata, ou pensado, algo pensado, uma convicção. Ou algo autorizado, ou algo pensado, considerado, então. E Sammata, Sam, é como Sankirtan, vocês estão vendo o verso, né? Aí no chat. Então, Sam, que significa completo, todo junto, como Sankirtan. Sankirtan significa Kirtan, que todo mundo compareceu. Todo mundo está participando, um kirtan completo com um grupo. Então, Sammata significa algo considerado completamente apropriado, completamente digno. Sammata, aprovado. Então, Atmavit Sammata Punsam
E Jagparaha, e entre todas as coisas que deveriam ser ouvidos, aprendidos, estudados, ensinados, obedecidos, isso é Adi, Shotavyadi, Jagparaha, isso é o Supremo. Então, seria interessante, porque Parikshit, então, você tem que voltar para o final do primeiro canto e para entender o que Sukadev está elogiando. Eu vou explicar isso agora, porque ele está se referindo a... Então, no final... No último canto, do primeiro, último capítulo do primeiro canto, ele disse que ele fala de Krishna, ele fala que por sua misericórdia posso servir aos devotos, posso ouvir de Krishna. E deve ser misericórdia de Krishna que você chegou aqui. E também ele diz... uma pergunta que Shuka está quase repetindo. Jakshotavya. Ele está perguntando o que há de ser ouvido. Jakshotavya. Ele usa isso também. Então, Shuka está repetindo a palavra de Parikshit. Isso quer dizer que Shuka está prestando muita atenção. Ele é uma pessoa com poderes intelectuais super-humanos, sobre-humanos, e ele estava prestando muita atenção e está repetindo a palavra de Parikshit, porque também aqui se explica no verso... eu vou botar no chat... Acho que vocês vão querer seu dinheiro de volta, porque estou assim preso no primeiro verso. Mas eu não dou esse reembolso. Então, aqui é o verso de Parikshit, que é o verso 1, 19, 38. Então, se você presta atenção nesse verso, Shotavyam, a palavra veio de Parikshit. E o significado de Adi, Shotavyadi, Shotavya, etc., esse Adi de Shuka se refere aos outros itens dados aqui por Parikshit. Japyam, o que há de ser cantado em japa. Kartavyam, o que há de ser feito. Nubi, pelos seres humanos, Prabhu. Ele chama Shuka de Prabhu. Em sânscrito, chamar alguém de Prabhu é mais hindi ou bengali. Porque em sânscrito existe uma forma vocativa, uma forma, não sei se dirige a pessoa que seria Prabhu. E também uma palavra muito interessante, smartavyam, o que deveria ser lembrado, bhajaniyamva, o que deveria ser adorado, bruhi, fale. Jadva Viparyam. Viparyam significa o contrário. E talvez, ele diz Jadva, é como dizer, e talvez, você pode falar o que não deveria ser ouvido, cantado, feito, lembrado, adorado. Então, essa pergunta de Parikshit Maharaj, que é o verso 1, 19 e 38, o último capítulo do primeiro canto, e que é o capítulo 19, e quase o último verso, existem mais dois versos só para encerrar o capítulo, mas essa pergunta, que tecnicamente Parikshit não fez uma pergunta, ele disse que explique ou fale sobre o que deveria. Então, bruhi é a forma imperativa do verbo. Então, ele está dizendo, fale. Então, você pode perguntar como é possível que um verbo no imperativo, bruhi, fale,
como ele pode dar uma instrução a Sukadev, mas não é bem assim. É mais, eles são irmãos espirituais, podemos dizer, e Parikshit está extasiado nesse momento, diz que explica sobre isso e sobre aquilo. Então, isso de Japyam, Kartavyam, Smartavyam, Bhajaniyam, isso é o Adi da declaração de Shuka, Shotavyadi. Mas estou explicando isso porque para demonstrar a profundidade do Bhagavatam. Prabhupada sempre dizia que cada palavra tem importância e é uma obra sumamente profunda. No primeiro capítulo, Shuka vai... é interessante que ele vai descer pau aqui, porque ele, assim, logo no início, vai dar aquela aula famosíssima do Sannyasi, né? Sobre vida de casado. E então, por quê? Obviamente, a Shuka não é um neófito, muito ao contrário. Então, porque ele, logo no início, ele... então, ele diz que você está perguntando sobre o tópico mais importante. E nos próximos versos, as pessoas que estão cegas ao conhecimento da verdade suprema têm muitos outros tópicos, e isso é porque eles estão perdidos na vida familiar. Então, por que assim, logo no início, no terceiro verso que ele fala que Shuka está assim, dando aquela aula famosa na ISKCON, né? Criticando a vida familiar. Logo no início. Porque, primeiro, isso é misericórdia, porque Parikshit Maharaj era um grihasta. E é uma coisa natural demais que no final da vida, minha esposa, meus filhos, né? Quem não pensa assim? E assim, está querendo, como se diz, terapia de choque, né? Terapia de choque, porque dá para ver que Shuka, porque Shuka, depois, no Bhagavatam, ele vai explicar os quatro ashrams. Ele não vai assim dar uma pregação em geral no Bhagavatam, que são sannyasis mesmo, são celibatos. Não, ele dá uma pregação abrangente, ele dá uma pregação ampla. Mas ele, logo que está começando, ele está cortando em forma assim, definitiva qualquer outro pensamento de preaching, porque ele está exigindo a atenção completa do rei. Está exigindo, assim, toda a atenção do rei. Então, se o rei pensava em outra coisa, depois dessas palavras de Shuka, não está pensando mais nisso. Então, para colocar seu discípulo num estado mental apropriado, porque senão, se Parikshit Maharaj pensar em outras coisas, ele vai se dar mal no momento de sair deste mundo. Então, nesse sentido, nessa conversa, em português seria... as apostas são muito altas. As apostas são bem assim, altas aqui, porque não é que, se hoje na aula de Bhagavatam eu estava dormindo, então amanhã eu vou dormir mais hoje à noite para prestar. Se foi meu guru, dormia na aula do meu guru, então amanhã eu vou descansar mais antes da aula.
Não é uma coisa assim, porque Parikshit está no finalzinho da vida. Ele não tem mais tempo. Que talvez este ano vou fazer outras coisas e o ano que vem eu vou ser mais sério na minha sadhana. Não é assim. Então, Shuka, um guru esperto, uma alma iluminada, entra direto no assunto. E fala disso, e glorifica o processo de Bhakti Yoga, glorifica o Bhagavatam, glorifica o processo de cantar Hare Krishna. Sim, que eu não quero dizer que é um programa de bhaktas, mas Shuka começa tocando em pontos bem fundamentais. Ele está dando a. Podemos dizer, está dando um esboço completo do processo de Bhakti Yoga, criando um mapa, dando pontos de referência. E depois, mesmo no segundo canto e outros cantos, ele vai entrar em mais detalhes. Então, eu acho que isso dá mais ou menos uma ideia do que Shuka está fazendo. Está desenvolvendo temas já introduzidos no primeiro canto. E está jogando duro para salvar a vida do Parikshit, para salvar, para que ele tenha alcance a perfeição.